Domingo de Ramos, início da Semana Santa, independente da sua crença, da sua religião, é sempre uma semana de intensa reflexão. Refletimos sobre a vida, refletimos sobre o significado dela, refletimos, acima de tudo, o que temos feito da nossa vida. Isso porque é uma semana que marca, ao mesmo tempo, um período de batalha, de dor intensa, de amor incondicional de alguém pela humanidade, de uma mãe pelo seu filho que sofre, mas acima de tudo, é uma semana que nos dá grande esperança. A esperança não engana, diz um texto bíblico, porque o amor de Deus, ele foi derramado nos nossos corações pelo Espírito que nos foi dado. Estamos vivendo um período de descrença, um período de angústia, um período de preocupação, um momento em que nós saímos de uma pandemia onde tanta coisa ruim aconteceu. Mas em nenhum momento nós podemos perder a nossa fé e podemos perder, acima de tudo, a esperança de dias melhores. A caminhada de Jesus durante essa semana, os passos que Ele dá, mas acima de tudo, a entrega por amor, que seja inspiração para cada um de nós. Que entregar-se por amor ao outro, ir ao encontro do outro, mesmo que para isso nós tenhamos que carregar as nossas cruzes, mesmo que para isso nós tenhamos até que vivenciar um pouco o apanhar da vida, mas na certeza de que a conquista no final, ela é certa. Que Deus te abençoe e que você tenha uma santa e abençoada semana. Grande abraço.